Gente, vocês não vão acreditar. Eu tô em um spa para relaxar. Ai, gente, eu tô mal me sentindo, sabe? Riquinha. Por que ela tá se sentindo riquinha? Mostra aí. Vem cá comigo, galera. Ai, gente. Primeiramente, olha isso aqui. Tu não rela no molhado, rapaz. Tá molhado? Vai sujar tudo, tá molhado mesmo? Quem foi que ligou isso aí? Bianca? Não, fui eu. Não! Gente, vocês estão vendo, né? Mas assim, eu acho que eles têm que se inscrever no seu canal. Óbvio! Cara, o que você tá esperando? Então, se inscreve aí se você não é inscrito, entendeu? Porque o negócio aqui é o seguinte, né? Vai pra esses lugares muito diferentes. É isso aí. Galera, mas agora... O mais bonito que eu achei daqui foi a vista. Porque, tipo, vocês acham que é um spa normal, mas não é um spa normal. É um spa na floresta! Que lindo, cara! Olha só isso! Aqui é o spa do Tarzan. Ô, oh, minha doida! E aquela piscina, vem aqui, ó, tem coragem de entrar nesse frio? Vamos ver, né? Eu falo que eu consigo. Meu Deus. Gente! Parou. Não, eu só tô brincando. Eu não ia entrar. Vamos lá. Eu não sou louco, assim. Olha aqui. O que eu vou fazer agora, que eu sou muito louquinha. Do nada. Não, é que assim, como eu tô no lugar do Tarzan, agora eu sou uma macaquinha. Borboleta transparente, a asa dela dá pra ver o fundo, ó. Que coisa mais linda! Ai, que susto! Muito rápida! Ai, gente! Meu Deus do céu! Agora é a grande hora! A gente vai ver se a água é quente ou não. Se for fria, a gente Eu vai entrar do mesmo jeito. Não! Eu não entro, só a Bianquinha. Desinfete. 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 Errou! Vem, Luizinho, vê se a água é quente. Ah, eu vou entrar de qualquer jeito. Oh, aí sim, hein? Ainda bem que você tem um Luizinho, Bi. É muito gelada. Muito? Muito gelada? Muito gelada. Mentira, mas aí eu vou ver, então. Oh, é muito gelada. Muito gelado. E agora, Bi? Não, e agora? Não, a gente prometeu, vai entrar. É mesmo, é? Não, não dá, não dá. Só se tiver sol, gente. Pelo amor de Deus. Não vai ter sol aqui nunca. Não mesmo, olha isso. É coberto de sombra. O que vai fazer? Vamos esperar esquentar, né? Eu acho que dá. Não sei se vai esquentar. Bi, você quer que eu te passe uma técnica depois? Mas corre ali dentro. Aí depois joga na piscina. Dá certo, esquenta. Aham, sim. Ninguém, não vai ter ninguém pra te tirar? Bianca. Vizinho vai me tirar. Não vou. Ai. Ihu. Imagina aí, cai. É, agora você vai ficar aí. E agora? Calma aí, não quero isso. Não? E o desespero começa a bater. Uma hora depois. Oh! A cara do Luizinho. Fui humilhado assim ao vivo? Uhul! Gente, por favor, né? Nem eu tô acreditando. Bateu o desespero. Fala meu coração tá quase saindo pela boca. Eu achei que eu ia ficar lá e eu não ia pôr o pé lá de jeito nenhum. Eu não ia te pegar de lá, não? E assim, é claro. Tá, então vamos esperar mais tarde, pessoal. Galera, agora estamos indo para... o mercado! Por quê? Eu quero chocolate, a Franzinha quer chocolate, o Izinho quer chocolate, eu quero chips, a Franzinha quer chips, o Izinho quer chips. Então, assim, pensamos. Ah, todo mundo que vem aqui no spa nunca vai pro mercado, mas a gente tem que ser diferente. Por quê? Que nós não conseguimos ficar tanto tempo assim sem essas coisas. Mas a gente não foi avisado também que não ia ter chocolate, né? Né, gente? Tem que ter chocolate. Eu concordo.
Agora vou fazer uma mágica que eu vou desaparecer. Um, dois, três e... Ela ia querer fazer na edição. Tá trancado, cara. Um galo. Bonito. Luizinho tá pegando as compras, a Franzinha está só observando e eu estou gravando. Ainda bem que tinha um mercado muito perto. Foi o quê? 10 minutos pra chegar lá, né? Foi. Muito bom. A gente foi muito rápido, tipo, muito rápido. Mas a questão é, e a piscina, Bianquinha? Então, a gente tava falando lá com a menina e dava pra gente ir em outra piscina, que aí a gente vai ver se é mais quentinha. Tá correndo, né? Tá correndo. Ai, gente, aquela piscina é muito gelada. Não dá, não. Não quero, não. A gente vai tentar vir por aqui. Vamos ver. Será que vai dar certo? Ah, vai ter que descer. Não vai, não. Ali faz parte da nossa casa. Ó. Chegamos em casa! Enquanto o Izinho, a Franzinha estão guardando as compras, a Bianquinha tá fazendo o quê? Brincando na rede! Eba! Quem tá com fome, levanta a mão! Eu! Então a gente vai comer. Olha que bonito, meu pratinho. É, não tá tão bonito. Não tá tão bonito, mas o que importa é a gostosura. É verdade. Pronto! Comemos, acho que engordei bastante. Gente, a comida daqui é muito boa, muito gostosa mesmo. E como minha pança está cheia, a gente tem que esperar um pouquinho, né? Pra depois a gente ir na piscina. Eu, particularmente, estou com um pouquinho de medo. Porque, tipo, essa água aqui é muito, muito gelada. E vocês devem estar falando, ai, você tá exagerando. Segura um gelo e coloca a mão na água. Tô frito. O gelo vai ser mais quente do que a água. Tá, agora eu tô exagerando, mas é quase isso, entendeu? Ah, agora eu entendi. Então eu vou esperar aqui um pouquinho na rede. E é isso. Depois gravo um pouquinho mais pra vocês. 2000 anos depois. Então, eu desisti. Desistiu de entrar mesmo? Sim. A piscina deve estar a uns menos 2 graus. Tá muito gelada. Muito gelada, vocês não têm noção. Parece de nascente, né? É, não sei se vocês sabem, mas rio que tem nascente assim. É muito frio mesmo, que tem a água que nasce. Nossa. Que nasce da pedra. Você já viu? Não. Nunca viu, né? A pedra nasce. A água nasce da pedra? Nasce da pedra. É, é uma nascente. Entendeu? É onde forma um rio. Entendeu? Riozinho é estudado. Na árvore. Você não vai entrar, Bianquinha. Gente, eu vou fazer companhia nele lá na. Companhia nele? Companhia para ele lá, vai no, lá, no banquinho. Vai. Você tem que gravar ele lá, então. Tá bom. Preciso mergulhar? Não, nem dá. Nossa! Maluco! Tá mais frio ainda agora. Ali também, gente, não bate sol aqui, então não dá. Pelo amor de Deus, Bi, entra aqui. Só o pé, só o pé. Gente, pra Bianca não querer entrar dentro de uma piscina. Você não tá entendendo o tanto que é fria essa água. Congelou. Será que se eu me jogasse aqui, daria problema? Já avisei que vai dar merda isso. Talvez você ficaria tudo vermelho porque você ia se ralar inteiro, mas eu acho que não faz nada. Não! Chega a doer, véi! Aí, a Bibi entrou. Meu, isso já é uma vitória, você não tá entendendo. Eu vou sentar lá e meditar por 10 segundos. Duvido. Vai. Oh, calma aí, Franzinha, rala aqui na minha perna. Meu Deus! Gente, Bianca, sai daí. Chega!
Quer ver eu meditar? Vai ficar dodói. Eu? Fala a verdade, Franzinha. Quantas vezes você viu eu ficar doente? Quase nenhuma, mas tudo bem. Gente, tá muito frio, vocês não estão entendendo. Eu tô falando aqui, mas não tá adiantando em nada. Vai Ele lá, vai tirar a camisa. 10 segundos. 10 segundos, vamos lá. 1, 2, 3 e... 10! 9! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! Faleceu. Cara, congela até o osso. Acho que é terapia isso, né? É terapia. Esquece de passar mal. Vai dar ruim. Você acha que ela ia ficar pra trás? Acho que já tá bom, galera. Desafio foi cumprido, né? Hã? O desafio foi cumprido. Gente, eu não tô mais sentindo minha perna. Sério não, mesmo. Não começa a ficar quente a parte da perna e gelada Fica. Ao mesmo tempo? Uhum. Isso quer dizer que tá congelando. Então, isso quer dizer que sai da água os dois. Sabe quando você enrola a mão no gelo e queima? É tipo isso que a gente tá se sentindo aqui. Acho que faz sentido. Gente, o vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, só lembrando aí, deixa seu gostei, se inscreve no canal, ativa o sininho pra você não perder nada desse canal de vlog. Que aqui só tem vídeo maravilhoso. É isso. Um beijo, Berenice e Berinus. Até o próximo vídeo. Fui!